Fala galerinha, não tem mais vídeo no canal. Eu não tô falando muito. Ô galera, nossa, Pokémon Go, mano. É uma versão do Pokémon Go que eu achei. Agora mais do que nunca vou enfrentar aquele homem. Aqui, acertei. Eu não tô entendendo o que isso vai ser, sabe? Tá, precisa de um. Você então parece ser a Mano, como que eu vou jogar bola? Eu não consigo. Às vezes eu penso que tanto sofrimento deveria ter uma compensação. Deus é infinitamente bondoso de milagres. Não joga! Não, ele nunca se esquece das pessoas. Ele cuida delas. Não joga. Padre, eu fico muito feliz com a sua visita. Mano, eu não joguei isso não. Eu falo tudo o que ele disse. Ele vai ficar muito feliz. Feliz. Mano, não sei jogar Pokémon, mano. E poucas vezes me Mano, senti Pokémon me esquisito. Eu vou instalar Pokémon Go e instalar. Ah, não. Tchau, galera. Tchau.